Deixa eu falar agora a respeito do Detran. Você que está nos acompanhando aí, olha, muita gente tem mandado mensagens para nós para perguntar quando as atividades do Detran voltarão. E agora nós temos detalhes sobre as atividades presenciais lá no Detran. Gorete Santos ao vivo traz as informações para nós. Você sabe que tem muita gente ansiosa por essa informação, Gorete Santos. Só mais uma vez, boa tarde a você e a todos, né? O atendimento, ele continua sendo através de agendamento. Então, todo atendimento presencial, previamente, ele tem que ser marcado aqui no Detran, né? Seja em qualquer um dos postos da capital ou também na Siretrans no interior do estado. A novidade esta semana, porque amanhã, na verdade, é o dia do servidor público, mas o governador Wellington Dias acabou adiando o feriado para sexta-feira. A gente vai ter um feriado prolongado, né, para o servidor público principalmente. Na sexta-feira, eles folgam, segunda-feira também é feriado. Em função disso, houve uma antecipação dos atendimentos que estavam agendados para esta sexta-feira, dia 30. A gente vai conversar sobre essa e outras informações agora com o gerente de tecnologia e informação aqui do Detran, João Filho, trazendo as informações para a gente. Quem já estava com atendimento agendado para esta sexta-feira vai vir antes, amanhã e quinta-feira. Como é que essas pessoas podem ter a informação mais precisa? Como é que elas devem proceder? Boa tarde. Primeiro, muito boa tarde. Sejam todos bem-vindos ao Detran. Veja bem, o que foi que a diretoria do Detran resolveu fazer? Como nós vamos ter o feriado na sexta-feira, todos os agendamentos que estavam previstos para sexta-feira, nós vamos antecipar esse atendimento para quarta e quinta-feira. Tanto é que o Detran vai ficar aberto até às 15 horas para atender toda essa nossa demanda. E o que nós constatamos é que muito desses serviços que estão agendados para o Detran não teria nem a necessidade de vir ao Detran para fazer serviço. Tipo, mudança de CNH para permanente, mudança de tirar segunda via, fazer agendamento médico, agendamento psicológico, tudo isso pode ser feito diretamente no site do Detran, sem a necessidade de ter tanta gente aqui no Detran. Isso porque muitos serviços, depois, em função da pandemia, eles são possíveis de serem realizados a partir do próprio site, de forma online. O que só é possível fazer presencialmente? Presencialmente nós temos hoje toda a parte de veículo, que é vistoria de veículo, transferência de propriedade, transferência de jurisdição. Isso aí são coisas, são serviços que podem ser feitos online. Segunda via de documento, certo? Mas até mesmo a emissão do seu CRLV, que é o documento de posto obrigatório, pode ser feito direto no site do Detran, sem necessidade de vir ao órgão. É. Na verdade, a ideia, o primeiro mesmo, é você consultar no próprio site aquilo que é possível. Isso. E não sendo possível, aí sim faz o agendamento. E hoje nós temos também à disposição no site a consulta da CNH, para você saber se a sua CNH já foi emitida e em que posto essa CNH se encontra. Porque quando você solicita a sua habilitação, você pode pedir, ó, eu quero receber no posto da CN Motos, quero receber no shopping, quero receber na sede, eu posso receber lá no automall. O Detran hoje já disponibiliza mais essa facilidade para os usuários. Ou seja, ele vai se dirigir diretamente ao posto, já sabendo se a sua CNH está pronta e emitida. Jorge, tem uma pergunta. Eu queria aproveitar a oportunidade para a gente ajudar as pessoas que estão em casa. Alguns estão querendo começar agora o processo de habilitação, outros estão querendo iniciar agora a transferência de um carro, um emplacamento. Tudo isso já pode ser feito, inclusive aulas presenciais em autoescolas? Já está tudo voltando ao normal? Veja só, quase todos esses serviços já voltaram ao normal. As aulas presenciais é uma coisa que não depende do Detran, certo? Nós estamos esperando um protocolo que o COE vai liberar para que essas aulas presenciais sejam disponibilizadas novamente ao nosso público de modo geral. E é uma coisa que está sendo definida ainda, certo? Hoje o que o Detran tem disponível para todos os alunos das autoescolas são as aulas online. O Detran credenciou duas empresas para ministrar essas aulas online junto às autoescolas. Os demais serviços normalmente estão levando quanto tempo para que as pessoas consigam, a partir do agendamento, né? Quanto tempo para serem atendidos? Eu não entendi.
Em você fazendo a marcação para um determinado serviço presencial, normalmente leva-se quanto tempo para conseguir esse atendimento? Veja só, isso depende do tipo de serviço, certo? Hoje nós temos uma demanda muito grande para o serviço de captura de imagens, certo? Mas o Detran também já está disponibilizando mais equipamentos, tanto para o automóvel quanto para o Shopping Rio Poti, para poder fazer com que essa demanda que é reprimida, por conta desses 7 meses que nós passamos parados, para que haja mais celeridade e mais velocidade nesse atendimento, certo? Hoje, realmente, nós temos um já agendamento para o final do mês que vem. Muito obrigada, João Filho, ele que é gerente de tecnologia e informática do Detran, trazendo mais informações acerca desses atendimentos. Só reforçando, viu, Joelson, quem tem agendamento marcado para esta sexta-feira, dia 30, deve se dirigir a um dos postos do Detran amanhã ou na quinta-feira, em função do feriado do servidor público que foi adiado para sexta-feira. Joelson.